Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, Mãe Maria Santíssima. Boa tarde a todos. Estamos aqui, como habitualmente temos feito desde o mês de abril, para esta hora de oração de reparação. Hoje, como há 100 anos, Nossa Senhora pede-nos a oração do Rosário como meio para encontrarmos a paz e a solução para os mais variados problemas que encontramos na família, na escola, no trabalho e na sociedade. Hoje, apesar de tantos perigos que nos ameaçam, Nossa Senhora volta a dizer-nos: não temais, o meu coração será o teu refúgio e o caminho que te conduz a Deus. Não esqueçamos também o que nos recomendou o Papa Francisco na mensagem que transmitiu aos peregrinos presentes neste recinto no passado dia 13. Deixo-vos um conselho. Nunca deixeis o rosário. Nunca deixeis o rosário. Rezai o rosário como ela pediu. Disse mais: nunca vos afasteis da mãe. Como um menino está ao colo da sua mãe e se sente seguro, assim, junto da Virgem, nos sentimos muito seguros. Ela é a nossa garantia. Estamos também no mês de outubro. O mês de outubro é dedicado às missões. E no passado domingo celebramos o Dia Mundial das Missões. Todos nós, batizados, somos chamados a ser missionários, não só lá longe, mas aqui, agora, na família, no trabalho, com os amigos, etc. A missão é de Deus, mas nós somos chamados a cooperar. O objetivo do Dia Mundial das Missões é incentivar nas igrejas locais a cooperação missionária. São apenas alguns os missionários e missionárias que partem. Porém, toda a comunidade tem o dever de participar ativamente na missão universal. Essa cooperação realiza-se de três formas. Primeiro, pela oração, sacrifício e testemunho de vida. Segundo, por meio da ajuda material aos projetos missionários. Terceiro, colocando-se à disposição para servir na missão a gentes. As missões precisam de missionários e missionárias. Nem todos podemos ir, mas podemos ajudar. Nós queremos então, nesta oração, colaborar com a missão evangelizadora da Igreja através desta nossa oração. Por isso, as meditações destes mistérios serão tiradas da mensagem do Dia Mundial das Missões e do guião proposto para este mês de oração. E meditamos nos mistérios dolorosos do Santíssimo Rosário. Primeiro mistério, a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Do Evangelho segundo São Lucas.
Posto de joelhos, Jesus começou a orar, dizendo: Pai, se quiseres, afasta de mim este cálice. Não se faça, contudo, a minha vontade, mas a tua. Ser missionário é a função de todos os cristãos, cada um na sua área de atuação. Não existem classes de cristãos, existem cristãos com vocações distintas. Mas essas distinções não os distinguem em grau de importância. Todos estamos convocados. Sendo assim, a vida integral em Cristo vale a pena, porque apenas nela encontramos sentido e significado para a humanidade. Neste mistério, rezamos pelos trabalhadores da vinha do Senhor, para que, como recompensa das suas preocupações e canseiras, vejam o reino de Deus estender-se a todos os homens de boa vontade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Amém.
Mandai-nos mensageiros, Senhor, para a terra inteira. Mandai-os, ó Senhor, e o mundo cantará vossa glória. Aleluia! No segundo mistério, meditamos na flagelação de Jesus. Do Evangelho segundo São João. Pilatos mandou então flagelar Jesus. Os soldados teceram uma coroa de espinhos e puseram-lhe sobre a cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. Aproximavam-se dele e diziam: Salve, Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Os sofrimentos de Jesus tomaram a sua forma histórica concreta pelo facto de ele ter sido rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos escribas, que o entregaram aos pagãos para ser escarnecido, açoitado e crucificado. Todos os dias, homens, mulheres e crianças são despojados de tudo. Fogem das suas casas, atravessam mares revoltos. Não têm nada, não são nada, apenas números nas estatísticas. Maria, nossa mãe e protetora, conhecedora da dignidade de cada um e que toca os seus corações, nós vos pedimos por todos estes humilhados, refugiados, expatriados e abandonados pelo mundo. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ao longo da tua vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Nossa Senhora vai. Vai com os homens a caminhar, Nossa Senhora. No terceiro mistério, meditamos na coroação de espinhos. Do Evangelho de São João, os soldados levaram Jesus para o pretório, entrelaçaram uma coroa de espinhos e cravaram-lhe na cabeça. Davam-lhe bofetadas e escarneciam-no. O mundo tem uma necessidade essencial do Evangelho de Jesus Cristo. Ele, através da Igreja, continua a sua missão de bom samaritano, curando as feridas da humanidade, e a sua missão de bom pastor, buscando sem descanso quem se extraviou por veredas enviosadas e sem saída. E graças a Deus, não faltam experiências significativas que testemunham a força transformadora do Evangelho. Rezemos por todos os sacerdotes e por todos os missionários que são chamados a consolar os cristãos que sofrem a perseguição e o martírio, para que, imitando Jesus na humildade, conduzam os fiéis à alegria da ressurreição. Vai rezar este mistério uma irmã chegada esta manhã da missão de Timor-Leste, e que no início do mês de dezembro partirá para o Brasil. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O amor de Deus repousa em mim, o amor de Deus me consagrou, o amor de Deus me enviou a anunciar a paz e o bem. O amor de Deus me enviou a anunciar a paz e o bem. No quarto mistério, meditamos em Jesus carregando a cruz a caminho do Calvário. Do Evangelho segundo São Mateus. Pilatos disse-lhes: que hei de fazer então de Jesus chamado Cristo? Todos responderam: seja crucificado. Pilatos insistiu: que mal fez ele? Mas eles cada vez gritavam mais: seja crucificado. Então soltou-lhes Barrabás, quanto a Jesus, depois de o mandar flagelar, entregou para ser crucificado. À saída, encontraram um homem de Sirene, chamado Simão, e obrigaram-no a levar a cruz de Jesus. O encontro de Jesus com Simão de Sirene é um encontro silencioso, uma lição de vida. Deus não quer o sofrimento nem aceita o mal. Mas o sofrimento acolhido na fé transforma-se em caminho de salvação. Então, aceitemo-lo como Jesus e ajudemos a carregá-lo como Simão de Sirene. Senhor Jesus, envolveste o homem no ato de levar a tua cruz, convidando-nos a partilhar o teu sofrimento. Nas estradas da vida encontramos tanta dor, a cruz da tribulação e da doença. Ela pode prender-nos numa cama, mas não impedir-nos de sonhar. Pode turbar-nos o olhar, mas não ferir a consciência. Pode tornar surdo o ouvido, mas não impedir de escutar. Pode prender a língua, mas não suprimir a sede de verdade. Pode deixar a alma pesada, mas não privá-la da liberdade. Porque tu estás conosco, levamos a cruz com alegria e esperança. Rezemos por todas as famílias que entregam os seus filhos para o serviço do reino.
para que encontrem na Virgem Maria a proteção materna, tanto na dor como na alegria. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Anunciaremos teu reino, Senhor. Quinto mistério, meditamos na crucifixão e morte de Jesus na cruz. Do Evangelho segundo São Mateus. Desde o meio-dia até às 3 horas da tarde, as trevas envolveram toda a terra. Cerca das 3 horas da tarde, Jesus clamou com voz forte: Eli, Eli, lema sabatani,
isto é, meu Deus, por que me abandonastes? E Jesus, clamando outra vez com voz forte, expirou. Senhor Jesus, está escuro. A tua mãe sente-se trespassada, gelada, e a noite escura aperta o seu coração, mas confia em ti e no teu Pai. Quantas vezes nas nossas missões passamos por noites escuras, sem saber que caminho seguir, como agir, ou sem qualquer solução para o problema. Ajuda-nos a ser missionários que levam a esperança e a luz a todos os que se cruzam conosco, para que te encontrem já aqui na terra. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mandai-nos mensageiros, Senhor, para a terra inteira.
Nestas três Ave-Marias, vamos rezar pelas intenções pedidas por, recomendadas por Nossa Senhora nas suas aparições. E no, nesta primeira Ave-Maria, rezamos pedindo o dom da paz. Ave-Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Ave Maria, este Ave Maria rezamos pelas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rezamos esta Ave Maria pedindo a conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, vamos rezar esta Salve Rainha, tendo presente todos os nossos irmãos que foram vítimas destes grandes incêndios no nosso país, os que perderam a família, os que perderam os seus bens. Rezemos por eles. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignas das promessas de Cristo. Amém. Rezamos a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, Mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvida na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave, Maria.
Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.